Que vai pro caralho! Viva a putaria! Explodiu, bum! Diz que o coração é gelado e que nunca emocionou. Mas todos que ela senta, essa mina apaixonou. Quer dar golpe em bandido, logo eu experiente. Em menos de 2 semanas ela se iludiu com a gente. Não, não tô escutando isso. Vocês estão mentindo por aí, vocês acham que eu não fico sabendo? Pera aí que eu vou mandar real. Senta dona. Fala que é sem sentimento, mas quando eu sento apaixona, senta dona, senta.